Naruto, a história final. Após 15 anos de séries, todas as lutas chegam ao fim. A história que revela tudo o que realmente aconteceu. O Naruto que ninguém viu antes. Direto pra você. O patriarca de todos os Shinobi. O sábio dos seis caminhos. Nosso clã esperou 1000 anos. Disse Otsutsuki. A humanidade será punida se continuar a usar o chakra como uma arma. Eu não vou deixar você acabar com esse mundo! Nossa vontade pode fazer um milagre. Vamos! Você lembra do que aconteceu naquela época? Tenho uma coisa pra dizer pra você. Espere por mim. Não sei se voltaremos vivos, mas vou proteger o legado do meu sensei. Não importa o que aconteça! Se ele não está aqui, é meu dever proteger todo mundo. Eu passei a vida sozinho. Mas agora tenho amigos. Finalmente entendi o que quero proteger. Não importa como, vou proteger! Naruto! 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 The Last Naruto The Movie.